Bruna Biancardi postou mais fotos de uma festa do aniversário de 32 anos do ex-Neymar, que contou com presença da influencer e da filha do ex-casal, Mavi, de 4 meses, e aproveitou para parabenizar o ex-sogro, Neymar pai, aniversariante desta terça-feira, dia 6 de fevereiro. Parabéns, vovô Neymar pai! Que o seu novo ciclo seja especial e abençoado. Nos Conte sempre com comentários, a gente, amigos e fãs escreveu encheram a Bruna bebê na de imagem, carinho. mostrando ela com Mavi no colo, com a bebê sendo admirada pelo vovô Coruja.